que tá tendo mais. Aí, pessoal, isso aí, milho de grilo. Muito bom, docinho, comestível, tá? Muito gostoso. E a gente encontrando aqui, ó, na beirinha da estrada, ó. Pouca gente conhece. Ele é docinho, muito bom. Pode ser agregado em massa. É agregado em massa, isso aí. Mais um pezinho aqui, ó, na beira da estrada, ó. Milho de grilo, ó. Muito bom. Esse aí é o ingá. É comestível, muito bom, muito gostosinho. Mais uma aí que a gente tá aprendendo agora, ó. Fruto Tem do que ingá. ensinar tudo, tem que ensinar vocês também. Oi, gente, não sabe nada.